Fala galera, bem-vindos novamente ao Mostrando o que Interessa. Enfim, chegamos a Londres e como eram 11 da manhã e ainda não deu para fazer o check-in no nosso hotel, a gente deixou as malas nele e foi conhecer alguma coisa ali próxima. E a nossa escolha foi pela Abadia de Westminster. É necessário fazer reserva de horário, comprar o ticket com antecedência no site da própria Abadia. E a gente reservou o horário das 11h30, então tivemos que correr bastante para chegar lá a tempo. Fomos a pé e Londres é famosa pela chuva e a gente já conheceu isso com o primeiro perrengue da viagem, logo nos primeiros minutos de Londres. Tomamos uma baita de uma chuva e chegamos totalmente molhados para entrar na Abadia de Westminster. A abadia é aberta para visitação de segunda a sábado e aos domingos apenas para atividades religiosas, sem turismo. E o ticket de entrada custa salgadas 27 libras por pessoa. Além de ser um templo religioso, ela também funciona como um memorial, um mausoléu, porque lá estão enterradas diversas personalidades da cultura inglesa, principalmente relacionadas à parte política, histórica e até mesmo cultural e científica. Por exemplo, há uma parte dedicada aos poetas, onde estão ali Charles Dickens, William Shakespeare, uma também dedicada aos cientistas, como essa aí que a gente está mostrando, onde estão Charles Darwin, famoso biólogo da teoria da evolução, Isaac Newton e também, mais recentemente, o físico Stephen Hawking. Aqui também estão sepultados monarcas britânicos, como a Rainha Elizabeth I, a Mary Queen of Scots, além de ser locais de coroação da monarquia e de cerimônias como os funerais da Lady Di, em 2022, da Rainha Elizabeth, além do casamento do príncipe William. Por ter um interior bem extenso, a gente recomenda pelo menos uma hora e meia, duas horas para realizar esse passeio, que é mais voltado para quem tem algum interesse na belíssima arquitetura, na parte religiosa ou histórica. Por conta do alto custo do ticket, a gente achou o custo-benefício razoável. Devidamente limpas, de banho tomado, depois do perrengue chique, que foi tomar uma baita de uma chuva até a abadia, a gente chegou à conclusão de que realmente precisa de um guarda-chuva para andar em Londres. Pessoal, agora a gente está andando aqui na orla sul do rio Tâmisa, num caminho conhecido como Queen's Walk. A gente saiu ali desde a London Eye e vai aqui através da beira do Tâmisa até chegar na Tower Bridge. É um caminho aqui à beira rio com bastante loja, bastante atração. Na margem sul do Tâmisa, seguimos através da Millennium Bridge, cruzando o rio em direção a St. Paul's Cathedral. A Millennium Bridge, para os fãs de Harry Potter, é conhecida pelo início do filme Harry Potter e o Enigma do Príncipe, no qual ela é destruída pelos comensais. Chegando agora na St. Paul's Cathedral, é aqui onde foi realizado o casamento da princesa Diana com o príncipe Charles. Nós não vamos entrar, até porque custa algumas 20 e poucas libras. E pelo que a gente viu, tem um shopping ao lado que dá para ter uma vista legal. Vamos tentar passar lá. Pessoal, essa aqui é a vista que eu falei pra vocês agora há pouco, do sexto andar de um shopping chamado One New Change. Daqui de cima vocês conseguem ter uma vista bem legal da St. Paul's Cathedral. Além disso, dá pra ver também a London Eye e o The Shard, o maior prédio aqui de Londres.
Voltando para a margem sul do Rio Tâmisa, o Barrel Market é um ponto muito importante para quem quer fazer experiências gastronômicas. Literalmente, um mercadão com muita opção de comida de tudo quanto é tipo e tudo quanto é lugar do mundo. É só ficar atento quanto ao horário de funcionamento. É um local bom para você ir no final da manhã, para um almoço ou um lanche da tarde, mas às 17 horas ele já está fechando, então se programe para dar certo. Atraídos pelo cheiro de queijo derretido e por boas avaliações, compramos a famosa tostada de queijo pela pequena bagatela de 7 libras. Bom, tá aqui uma tostada de queijo, cheiro delicioso. Vem com cebola e alguma coisa vegetal aqui que eu ainda não identifiquei. Muito caro pelo tamanho e não achei nada demais. Eu acho que eu gostei. Morangão, olha o tamanho dos bichos. Chocolatinho. Pra esquentar um pouquinho do frio. A gente imaginou que a gente tava numa festa junina, pegou um quentão aqui. Atravessando novamente o Thames, agora pela London Bridge, a gente já saiu de frente ao monumento ao grande incêndio construído nos anos 1600. Por a gente estar no finalzinho do inverno, anoitece cedo, então dali a gente já emendou uma curta caminhada para ver por fora a Tower of London e de lá atravessar a Tower Bridge para encerrar nossa noite. Bom, galera, aqui é a Tower of London. Esse local foi um local que já foi uma prisão, atualmente guarda as joias da coroa. Para quem gosta da opção, né, de passeio mais histórico, acho que seria um ótimo passeio, mas a gente acabou optando por não realizar esse passeio, até porque a gente preferiu, né, nos nossos dias de visita ao Reino Unido, a visitar o castelo de Windsor. Então, a gente vai deixar aqui embaixo os valores dos tickets para a entrada e fica aí essa dica. A Tower Bridge é um ícone, né, no cenário de Londres, uma ponte que começou a ser construída em 1886 e é classificada como uma ponte báscula, que tem a capacidade de se abrir para passagem de embarcações maiores. Também é possível subir ali na parte da torre da ponte e inclusive caminhar nessas áreas que vocês veem aí em cima com um chão de vidro. E o ticket custa um pouco mais de 12 libras e fica mais em conta caso você compre em conjunto com a da Tower of London. A gente não fez nenhum dos dois passeios. Outro ponto aí próximo que tem uma boa vista de Londres é o Sky Garden. Sky Garden é um bar que fica no alto de um prédio, aí nas proximidades, e que consegue ter uma vista panorâmica de Londres. Também tem uma vista ainda mais alta do The Shard, o maior edifício da cidade, mas aí você vai precisar desembolsar algumas libras para ter uma vista mais panorâmica da cidade. Sempre achamos que vale a pena guardar uma noite para fazer um jantar a dois com uma bela vista. Pode ser um pouco mais caro, mas é só um dia. E quantas vezes você vai ter essa oportunidade novamente? Reservamos então uma mesa externa no Butler's Wharf, que tem uma vista maravilhosa para Tower Bridge. Comemos o tradicional fish and chips, que com os acompanhamentos custaram salgadas 20 libras. A comida era ok, nada espetacular, mas a simpatia do garçom italiano Rafael, que deu até sobremesa de brinde, e a vista fantástica valeram a pena. E como a gente andou bastante, já estava longe do hotel, para voltar a gente recorreu ao famoso metrô de Londres, que apesar de antigo é bem eficaz. Basta você ter um cartão por aproximação, a gente usou o da Wise, um cartão internacional de débito que paga menos IOF do que comprar o papel moeda, e no final do dia ele calcula o quanto que você usou em termos de transporte e faz a cobrança em débito no dia seguinte. Realmente muito bom esses cartões de débito para essas viagens atualmente. Ah, fala sério, pelo menos alguma coisa desse vídeo você deve ter curtido, né? Então não esquece de dar aí o joinha e seguir o nosso canal, porque no próximo vídeo... Gente do céu, vocês não têm noção. A bandeira da família real. O rei Charles tá aqui.
É, o Charlinho tava lá, a gente fez um bate-volta até o Windsor para conhecer o famoso castelo da família real. Também fomos ao passeio da London Eye, a roda gigante mais famosa do mundo. Andamos nela e vamos mostrar para vocês como é. Também tivemos no Museu Britânico, muita história e principalmente de graça. E isso é só um pouquinho do que a gente vai mostrar aí nos próximos vídeos. Fique ligado, até a próxima!